Las Albinas. We are here in the parking garage. If you guys don't know what this is, you guys should, you maybe don't have HBO, but there's a show called Silicon Valley. You guys should definitely watch it. And the I final think they episode, know this, yeah. Have HBO in Brazil? Yes. Really? Of course, yes. It's kind of like nerdy show or whatever, but it's really cool. It's very like, you know, about like some guy who starts up a company in Silicon Valley where the technology stuff is. In San Francisco, San Francisco right? area, yeah. It's really cool. I like it. Yeah, and you like the show? Yeah, I watch a few. It's funny in the same time, right? Well, Sabinos, I don't know if she's watching me. I watch. Having I don't the same, know. They are in the Maybe same she's in the room, but she's probably looking, but I don't think she's like focused and actually watching. Okay, okay. Right? Okay, o que vai acontecer agora? Estamos indo pro Walmart porque eu descobri o segredo do Walmart. Como faz pra conseguir pagar super barato no Walmart. Eu tava vendo uns vídeos que eu falei, nossa, hey, demais. What's the app? Because I gotta download it too. It's Walmart. Walmart Just app. The Walmart? Yeah, but you need to open the app inside the store. Download it inside the store? No, you need to open the app inside the store. Because it's going to take the location you are. This is from the show. This is the Rust Fest that they have in the show. This is the Rust Fest that they have in the show. If you guys are watching the show right now, it's like I think on the last episode. Lost in my work yesterday. It's like a studio, and I was like, wait, I know this symbol. This is from my favorite show. So I told the guy, hey, can I like go inside? It's my favorite show. He basically said, yeah, no problem. And he took me inside, and I saw some of the actors from the show. I had an open bar, so I got a Coca-Cola, and then they had like some props from the show. Props are like you know, stuff they use, like, you know, they had a hot dog in the show. They don't really eat it, but like, you know, like scenario, figurino, whatever. Yeah, I came late, but they said that they played the final episode. Oh wow! For like the stars and the friends and everybody like that, you know. This is really but cool. But the thing is, Gente, agora falando do Walmart. A gente tá indo lá pra descobrir esse segredo do Walmart, basicamente, pra quem mora aqui, não sei se funciona no Brasil também, mas você tem que ir no Walmart perto da sua região, e na hora que você abrir o aplicativo, abre dentro do Walmart, que vai aparecer uma assistência de loja, ou seja, o endereço da loja que você tá, tudo certinho. E aí, quando você chegar lá dentro, você vai nos produtos que estão escrito clearance, que estão em desconto, que tá com aquela tagzinha amarela, e você vai escanear esses produtos para ver se o preço está real, porque geralmente o preço que tá ali não é o preço real, eles não modificaram. Então às vezes o preço está muito mais barato e você não comprou, então vale a pena você checar. Eu vou fazer isso tudo para vocês lá no Walmart, para vocês verem como que vai funcionar, e aí vamos ver se realmente funciona dessa forma que eles falaram, mas dizem que o desconto é tipo maravilhoso. Gente, basicamente eles falam pra eu entrar no aplicativo daqui, porque aí ele vai meio que registrar a minha localização que eu estou. Ó, quer ver? Clear. Registrar a localização que eu tô. E aí eu vou conseguir fazer o scan dos produtos da loja que eu estou, pra ver os valores reais da loja que eu estou. Então vou fazer isso agora e vamos ver se aparece. Então, gente, aqui já tá a loja que eu estou. Já, Store Assistant. Ó, tá escrito aqui, tá vendo? Aí eu vou clicar aqui, ó, pra começar a escanear os produtos. Let me see if they have Wi-Fi. Peraí. Let me see if they have Wi-Fi. Swabinhos, Walmart Wi-Fi. Isso, eu coloquei no meu também. Ok, aí eu vou aqui, ó, e só ir na tag, escanear por aqui e ver se é o preço real. Mas você tem que ir na tag que tá em promoção. Sophia, are you ready to find a toy for 99 cents? Yes. You are? So let's go fight. Pessoalbinhos, mommy's go coco. Pessoalbinhos, mommy's go coco. Mommy coco. Mommy coco, yeah. Mommy's coco. Mommy Coco smell or no? Yes. How much? It's good or bad? Bad. Sabino, I didn't say, she said. I don't think Juliana will post this, guys, but I think she should. Because she put my boogers.
Gente, encontrei esse aqui, aqui nesse entulho aqui de clearance. E tudo que tá aqui escrito aqui, ó. Pera aí, meu amor. Tá. Ok, mamãe vai lá. Tá 4,86, 4,86, 4,86, 4,86. O que, que você tem que fazer? Ir nesses lugares que tá bem baratinho, pegar o produto. Você conseguiu? Nothing. Ah, é, porque a gente tá tentando escanear e não deram certo os outros. Mas, exemplo, esse. Eu acabei de colocar e escaneei o código de barra daqui. Vou mostrar pra vocês. Aqui tá dizendo que é 4,86, mas eu escaneei o código de barra dele. Escaneei, ó. Aí tá dizendo que o produto, na verdade, tá 25 cents esse produto. Então, na verdade, isso aqui, ó, tá saindo por 25 cents. O que que é isso? É pra cortar biscoitinho em forma de Halloween. Não vou comprar porque não preciso. Mas pra você ver como você tem que escanear, porque às vezes você tá perdendo uma coisa quase de graça, achando que é 5 dólares e não é. Eu tinha olhado que um copinho de bebê tava assim, tipo, era 5, tava por 2 dólares. Então vou olhar se aqui tem e se realmente é verdade. Claro, o nome é Sessi. Vou ver a marca Sessi aqui. Não, aqui, filha. Não, olha o Peppa Pig. Olha aqui, babá. Sessi, vamos ver. Tá R$7,97. Vamos tentar fazer o R$7,97? Ó. Vamos ver se vai. 2 dólares. 2 dólares, gente. Então, se levar esse aqui... Sofia loves the cups. I'll take this one. Aqui tem um pink. Aqui por 2 dólares, na verdade não é 8 dólares, é 2 dólares, gente. Olha que legal. Vou levar esses dois copos por 2 dólares, ou seja, é 1 dólar cada um. Então tá compensando muito. Muito, muito, sobrinhos, muito. Muito. Pra bebezinho aqui, esse tá 6,88. Eu vou escanear esse aqui, ó. Já que esses são baratinhos. Vou ver se ele é 6,88 mesmo, porque às vezes a gente perde achando que tá caro. Aí, ó, R$4,96 que ele tá custando. Então, por isso que é muito bom você escanear antes ou ter o tempo pra escanear os produtos da loja. Porque, às vezes, tem produtos tão baratinhos que vale a pena levar. Eu tô aqui, achei um carrinho cheio de coisinhas de desconto e achei essa toquinha aqui da Panda, que tá escrito que tá por R$5,98. Eu vou escanear ela, porque me falaram que quando tá assim, que você precisa checar. Aí, eu vou checar, coisar aqui, ó. R$2,98. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Olha só. Então, ou seja, não. Vamos lá no banheiro? Ai, ela quer fazer cocô. Ou seja, tá por R$2,98 essa toquinha. Então, sempre que vocês acharem uma pilha assim no Walmart, pega o aplicativo, abre dentro da loja, escaneia pra ver se o preço tá aquele ou tá muito mais barato. Gente, acabei de ver essa cafeteira aqui. Tá dizendo que é R$17,98. Não sei se tá no mesmo lugar que é essa aqui, ó. E tá dizendo que tá R$17, mas quando eu escaneio, ela cai pra 9 dólares. Deixa eu ver se eu consigo abaixar isso aqui pra vocês. Quando eu escaneio essa cafeteira, ela tá saindo, na verdade, por R$9,96 a cafeteira. Gente, ela escolheu isso. Let's go pay. Aí eu falei... Too bad, é muito caro. Ela não é caro isso, porque é 15 dólares esse aspirador aí, que não faz nada. Cadê seu telefone? Mamãe botou no lugar, porque você escolheu o aspirador de pó. Estamos saindo aqui da loja agora. Não consegui escanear muitos produtos, que já tá ficando tarde. É, a pessoa que me indicou isso falou pra eu seguir vários perfis no Instagram que fazem essas buscas, que eles sempre postam foto dos produtos que estão tendo esse, que tem essa diferença de preço absurda para vir comprar. Então eu segui algumas, consegui alguns para mostrar para vocês. Sofia tá chorando que ela quer os brinquedos. E se vocês gostaram desse tipo de vídeo, me avisa que eu volto aqui para fazer de novo. Ai, vou fazer a busca desses produtos, aí eu volto aqui já sabendo qual produto verificar. Mas achei demais, porque às vezes a gente não espera, às vezes o produto está tão barato que compensa até levar. Só que às vezes a gente passa por frente, na frente do produto e acha que, ah, tipo, copo, 7 dólares, eu não preciso do copo, não vou comprar. Mas por 1 dólar cada um, é sempre bom ter um copo em casa desse, né, pra Sofia. Então achei super, assim, válido. Então, pessoal, voltei aqui porque eu sei que vai surgir muitas dúvidas. Eu vou dar uma explicada aqui pra vocês sobre algumas coisas que ficaram faltando dizer no vídeo. E também vou colocar aqui o vídeo aqui embaixo da onde eu assisti toda essa dica. Mas o vídeo é de um americano, então é capaz de vocês que não entendem inglês não entender. Mas quem mora aqui e entende inglês, de repente o vídeo vai ficar até mais completo pra vocês, tá bom? Então, era pra ter mostrado eu no caixa pagando o copinho da Sossô que a gente pagou por 2 dólares.
O papai disse que gravou, mas eu acho que não gravou nada. Eu acho que ele esqueceu de apertar, achou que tava gravando, mas não tá aqui. Basicamente, eu fui no caixa, aquele que você faz sozinho, sabe? Que você passa o produto. Quando a gente passou o produto, por mais que lá na loja tava escrito R$7,95, alguma coisa do tipo, como eu falei pra vocês que eu escaneei o produto e deu 2 dólares, no caixa já tava registrando 2 dólares. Por que que isso acontece? Geralmente, o produto, eles estão descontinuando, eles não estão mais fazendo desse produto. Ou o produto, exemplo, o copinho, ele tava. Os dois copinhos estavam na promoção, tanto a cor rosa ou azul. Mas às vezes pode ser que eles colocam só o copinho do menino, tipo, não do menino, mas da cor azul, com os bichinhos azuis, porque de repente aquele copinho não saiu muito. Por isso que a dica é você abrir o seu aplicativo dentro da loja e botar a localização. O que que vai acontecer? Quando você escanear os produtos para ver se é aquele preço mesmo, vai mostrar o valor que é real daquela loja. Porque não adianta você escanear o produto com o endereço, de repente, de uma outra loja, vai dar o preço da outra loja. Então pode ser que o preço daquela loja ainda não tá reajustado, então não vai adiantar nada. Por isso tem que abrir o aplicativo dentro do Walmart que você assistiu. Inclusive esse vídeo que eu assisti dele, ele vai olhar alguns videogames, CDs de PlayStation 3, jogos que são um pouco mais antigos, que eles geralmente colocam em promoção. Na tag tava dizendo que o videogame era tipo 3 dólares. E aí ele falou, vou escanear, né, porque já tá 3 dólares, pode ser que fique mais barato ainda. Ele pagou acho que 10 ou 15 centavos no videogame. Uma coisa que eu tava vendo bastante vídeo sobre isso depois que assisti o dele e que as pessoas falam muito é quanto mais você checar, mais chance de você achar alguma coisa. Existe Instagrams hoje em dia, se você colocar Walmart Hiding Clearance, Hiding Secret ou o que for, tá a hashtag aqui. E vocês procuram essa hashtag no Instagram e vai achar um monte de páginas onde publica essas promoções. Vi pessoas pegando cadeirinha de carrinho por 4 dólares. Vi pessoas pegando tipo aquele bercinho que bota do lado da cama, sabe? Por 10 dólares, gente. E o produto era tipo 70, 80. A cadeirinha era 49,90, tava por 4 dólares. É claro que você vai ter que ter sorte de esses produtos estarem reajustados na sua loja também. E as pessoas não têm descoberto isso também. Então se vocês forem no Walmart, fazerem esse truquinho, conseguirem um preço super bacana, compartilha comigo, me marca no Instagram e tal. Eu também vou estar aqui atrás de produtos e assim que eu achar, tipo, uns produtos legais e conseguir lá buscar, pagar, eu gravo pra vocês. Trago mais vídeos como esse aqui, tá bom? Então se vocês gostaram desse vídeo, dá um like aqui pro vídeo, dá um gostei pra gente. Se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações que é muito importante pra gente estar sempre trazendo conteúdo aqui legal pra vocês. Um beijo grande, fique com Deus e tchau, tchau!